das regiões que mais se desenvolve em Blumenau agora também conta com a Atolpet, uma rede de pet shop que escolheu o bairro Itoupava Central para abrir sua quinta loja. Estar chegando na Itoupava Central é um orgulho para nós. Com esses 16 anos de Blumenau, nós já temos muitos amigos e muitos clientes aqui nessa região. Os valores da Rede Coca que se parecem muito com os valores da Atolpet, e isso vem nos dando muitas possibilidades de empreender junto com esse grupo maravilhoso e essa família. Muito obrigado de coração. E temos aqui, e fico feliz, inteira parceria com Adriel e toda a sua família, está aqui presente, acreditando no Grupo Coque, junto, anexo à nossa loja. É gratificante gerar emprego e renda e desenvolvimento. Eu fico muito contente quando eu encontro pessoas que acreditam que é possível crescer, mesmo em momentos não favoráveis. Aqui você e seu amigo de quatro patas vão viver uma nova experiência no mundo pet. Para a gente está sendo uma grande alegria vir para Itoupava Central. Desde quando a gente começou lá com as outras lojas, os clientes e amigos que a gente foi fazendo, muitos moram nessa região. Na linha de cães e gatos, a gente busca também cada vez estar se desenvolvendo e aprendendo mais, que a gente possa estar contribuindo com os nossos amigos clientes, com informação, com produtos diferentes, o que a gente consegue de melhor hoje no mercado. Só na Atolpet, que tem 16 anos de experiência no mercado, você encontra amor e cuidado que seu pet precisa. Os melhores produtos e acessórios e um atendimento personalizado e especializado. Os nossos clientes são os nossos amigos, né? Então a gente já atendia muitos dos nossos amigos nas lojas do centro. Os produtos que a gente utiliza no nosso Banho Tosa são produtos de alta qualidade e realmente isso tudo para agregar valor a esses clientes em potencial dessa região. Conte com a Atolpet Itoupava Central, aberta todos os dias e com horários estendidos também para banho e tosa. Aproveite para fazer suas compras no Comprão Atacadista Blumenau e conhecer a nova Atolpet.